realmente quer mais? Faz 3 anos que a gente namora. Falou que ia comprar carro, comprar casa, cadê todas as coisas? Só eu boto dinheiro nessa casa. Assim não dá mais. Ô, amor, calma, amor. Sabe que tá difícil as coisas, mano. Mas vou arrumar um emprego, amor. Ai, que bom. Sabe por quê? Por quê? Porque você é uma boa menina. Tá, pode parar. Tá, amor, tá. Bora aí, hein? Ficou bacana, obrigado, obrigado. Só tá faltando o quadril meu aí, rapaz. É verdade. Seguinte, meu parceiro. Fala, pai. Sabe que tá complicado o mercado aí, sim, né? Sim, com certeza. Faz aí mais ou menos uns 23 anos aí que eu não recebo proposta. Eu imagino. E minha mulher tá colocando uma pressão em casa. Eu imagino. Pra arrumar um emprego aí. Imagino. Cara, queria ver se vocês vão me dar uma força aí. Pô, arrumar uma vaguinha aí pra mim, pô. Rapaz. De garçom, degustador de Danone. Te entendo. Mas infelizmente dessa vez eu não vou conseguir te ajudar, irmão. Coloquei o pessoal que trabalhava comigo pra rua, enfim, porque tá bem complicado. A crise chegou aqui também, né? Nessas horas aí eu sinto falta da Europa. Eu imagino, irmão. Mas tu faz um favor pra mim? Faço. Eu vou ter que sair agora, eu vou ter que ir no banco, mas já eu tô de volta, pode ser? Ah, vai chegar um colecionador de camisetas aqui, vai comprar umas camisas, aí tu pede só pra ele dar uma mandada. Pode ser? Colecionador de camiseta. Isso. Não, beleza? Beleza? Pede pra ele esperar. Claro, vai tranquilo lá, pai. Vai então, tranquilo tá. Lá, pô. Vamos pular a parte que eu peço aquele vinho do pão. Ô pai, até me deu uma sede agora, hein? Eu vou tomar um chope. Chopezinho ele não vai saber quantos litros tem ali dentro, né, pô? É isso aí, papai. Gostinho de neve, hein? Esse aqui tá bom. Tá no ponto, hein, papai? Esse bar combina comigo, hein? Quantos quadros da minha história eu ia colocar, hein? Aí ia ter que aumentar a parede. Esse cara tá perdendo dinheiro comigo. Não tem visão, né? Acho que o cara das camisas chegou, hein? Fala, irmão, beleza? Beleza. Dono do bar tá aí? Cara, ele deu uma saidinha, ele foi no banco, mas ele já volta aí. Tu é o cara das camisetas? Isso. Ah, beleza. Se quiser guardar aí, ficar escolhendo umas camisetas, dando uma olhadinha. Vou guardar, que hoje eu vim com dinheiro, vou comprar bastante camiseta aí. Opa, beleza. Quer um shopzinho? Te faço a 10. Não, obrigado. Então, beleza. Pode dar uma olhadinha nas camisas lá que ele já volta aí. Já que não quer, tô morando, meu pai. Veio com dinheiro pra gastar nas camisas aí. Top essa aqui, hein? Primeiro time da Itália que eu joguei foi o Milan. Dos primeiros carimbos do passaporte que eu ganhei. Essa aí, quiser comprar, eu te vendo também, cara. É um pouquinho mais caro, mas essa. Essa aí a Berlusconi já abraçou ela. Era mesmo que já abraçou, mano? Papai, essa aí cheira aí quando vem. Nossa. Não tem um cheiro aqui, que eu tô italiano, pai. Aí, ó. Vou ter que levar. Faça o princípio com a mão. Essa é relíquia, hein? Essa é relíquia, mano. Vou levar. Eu vou deixar separado também. Paga, essa aí, ó. Essa aí, não. Essa aí, não. Mas essa aqui é top, hein, ó. Essa aí, não. Relíquia. Essa aí, manga longa. Do Manchester, manga. Essa aí tu não vai encontrar. Nem lá no Manchester tu vai encontrar. Essa aí foi quando eu fiz a minha estreia, cara. Tava estreando e me lesionei. Primeira lesão eu tive com essa camisa. A bola venceu. Fui dominado dando um elástico no ar. Senti, caí. Tem até um pouco de sujeira na grama aí, pô. Lá do Old Trafford, lá. Pô, é um pouco mais caro, mas é história, pô. Até. Sério que jogou no Manchester? Eu tô te falando, cara. Eu tô emocionado aqui, não acho que tá admitindo, cara. Essa aqui é fera aí, manga longa. Opa, essa aí tu não vai encontrar. Pode ir na longa, isso que tu não vai encontrar. Essa é a única, peça única. Vou levar, já vou deixar separado aqui. Vai ser um pouco mais caro, mas ó. Não, não tem importância.
Isso aí, eu vi que tem isso. Tem história? Ah, meu Deus, tempo de Barça, cara. Ah, vai dizer que jogou no Barça também. Tu que jogou? Eu não tô te entendendo, cara. Tu disse que é colecionador de camisa, eu não conheço minha história, cara. Não tem nem uma camisa minha, cara. Brilhei no Barça, cara. Meus olhos europeus foi no Barça, cara. E com essa camisa, a 10, cara, a 10. Meu primeiro gol na Champions com a camisa do Barça, cara. Essa aí tá caro, mas ó. Tu é o único cara que vai ter essa camisa. Nossa, se tem gol na Champions, eu vou levar então. Claro, cara, faz o 4 com essa camisa aí. Ah, e a 10 mesmo. Revolta no meu banco, nessa aí. Vou levar, já deixei separado aqui também. Ó, vou deixar tu levar porque, né? Nossa, não acredito. Ah, não, vai sair que não vai levar. Não, meu Deus, tem essa aí, né? Tô procurando isso aqui, cara, até com a capa. Ah, meu Deus do céu. Capinha da Champions, ó. Ai, cara, é isso aí. Eu cheguei até a sentir o coração, cara. Essa aí eu vou te contar, cara. Essa capa aí ninguém tem, cara, só eu. Enfim, não deu certo no Barça aí. O Real Madrid me contratou. Tava pra estrear no Real. Tava chegando lá no Bernabéu. Aí descendo do ônibus com a minha capa, querido, na passada. Aí pisei em falso. Senti a panturra, cara. Senti a panturra. Aí caí no pão, com a capa do tá meio rasgada. Que eu caí no chão e pegou a capa. E no fim aí. Desde aí eu tô parado, cara. Mas tá aí, ó. Eu não ia vender essa, mas o Vico tem um cara de gente boa, vou te vender essa aqui. Nossa, tá rasgada mesmo, cara. Tô te falando, cara, tô te falando. Não, essa aqui eu vou levar, com certeza, da Champions. Ó, só que essa aí é mais cara, velho. Tem que me pagar em euros. Não tem importância, dinheiro não é problema. Vamos levar. Olha, eu vou vender pra ti, cara. Eu vou fechar o negócio contigo, porque eu vi que tu é um cara bom, tu é um cara promissor aí, apesar de eu conhecer minha história, cara. Olha. Fica à vontade aí que eu vou lá fora pegar a marca. Tô muito emocionado. Essa aqui é top. Vou levar. Vai levar a ponta, então? Vou levar. Tá aqui, né? Dinheiro. Levar todas aí, gostei. Tem história, né? Tinha, então. Jogou com todas aí. Ah, vai. Cara, é isso. Cheio de Europa, cara. Bem logo, né? Não, vou botar num quadro. Obrigado. Até mais aí. Valeu mesmo. E cuida, né, cara? Que tem uma luz aqui de novo. Isso aqui vai me salvar, hein? Ah, eu sou um cara de visão, hein? Meti um menino nesse juvenil, peguei uma grana boa. Vou ver onde eu vou investir esse dinheiro, hein? Mas deixa eu ir lá, que aí meu parceiro chega aí, né? Pra ele não te confiar de nada. E se de dia a gente briga... Ah, mas agora tu tá feliz? Tá feliz? Voltei. Como é que foi? Tudo tranquilo? Cara, tranquilo. Movimento bem fraco, realmente. Realmente. Eu te falei que tava bem devagar. Tá precisando de um cara de visão pra botar lá pra frente. Não, com certeza, a coisa melhorar. Vou te contratar, pode ficar tranquilo. Não disse outra coisa, o cara veio das camisetas? Não veio. Não apareceu? Não veio. Ah, veio de fora, dei uma olhadinha, fiquei aí, passei uma vassourinha no chão. Opa, que bom, obrigado. Claro, que estranho mesmo. E mais ninguém chegou aí. Não, que bom, que bom. Patrão, eu vou nessa que Negabé tá me esperando. Ah, é verdade, é Negabé. Obrigado por ter ficado comigo. Não, pode passar. É, parceiro. Se precisar, me chama aí. Chama aí, tô à disposição aí. Obrigado mesmo, tá? Força, viu? Fica tranquilo aí. Gente boa demais, doido. Ó, goleiro. Pode ir. Tá bem, pai? Tranquilo? Tá bem? Ah, sabe como é que é, né? Recebi um salário atrasado aí lá da Europa, né, pai? Ah, tá certo, é que não tava jogando, né? Não, mas sabe como é que é, né? Investi num carrinho aí, né? Ah, show. Tinha bola. Uns euros pra receber. Ah, que boa, hein? É, suspensão aro? Suspensão aro, pai. É, mas que tipo de aro? Vou te mostrar. Até
Até faz o barulho da bufada aí. Percebi, pai? Pai, esse aqui que é o ar, ó. Ah, esse aí sim, hein, pai? Você tá acostumado, né? Ar europeu, pai. Boa, pai. Didi. Fala, pai. E a sincronia desse carro? Sincronia? Isso aqui até bufa junto comigo. Como assim? Só no migué, só no migué, que é isso? Só no migué, só no migué, só no migué.